show the nation. If she keep on mugging, I'ma steal her man. He watching my behavior cause he know. Don't you stop, keep going till you hit the spot. Cuando pone pela neko ya, que tu bien diferente. I can see my baby. And I press my arm, my dear, spare your feelings, I'm relieved. Agora eu vou ler para vocês o Salmo 23. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei a mal algum. Porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. I wanna live with you, even when we're gold. Vamos dar uma hoje? Ai, dentro! Do cara, mesmo. Bora? Ah, ali, ó, bora ah, onde ali, ó, lá atrás, ali, ó. Brincadeira, caralho! Parça, já que nós é amigo faz tempo, mano, queria te fazer uma pergunta. Vai fazer? Se os meus filhos estivessem caindo, mano, vocês segurariam eles? Mas é lógico, tio. Então segura aí. Dizem que o camarão é barata no mar, né? É. Pelo menos é gostoso. Não, tem mesmo gosto. Opa, bom dia. É, por gentileza, é o Celso Russomano. Ah, calou que é tu, mané. Que isso, porra. Fala aí, o que, que tu quer, cara? Eu tô fazendo uma reportagem de direito do consumidor. Puta que pariu, caô, tu tá fazendo isso, é verdade? Fala aí, o que mais que tu faz de diferente? Porque tu só liga pra gente pra falar isso, pô. Existe crime contra a defesa do consumidor? É mesmo? Porra, tá de sacanagem. Fala o que tu quer, cara. Eu queria acionar uma viatura da Polícia Militar, gentileza. Já é, mano, beleza. Vou mandar aí a viatura. Mano, meu Deus, cara, tu enrola muito, cara. O teu mal é esse. Tem que ir direto ao ponto. A rapaziada aqui já não gosta de tu por causa disso, cara. Papo reto. E vou te falar, tu para com essa parada, tá? Final de semana passada, tu fechou a padaria da minha avó com bagulho de consumidor aí, bagulho de otário, tá? Mano, ó, vou me estressar mais contigo não, papo reto. Vinícius, tu que vai atender ele da próxima vez. Tô aguardando, muito obrigado, viu? Vem a tiração. Aceitei a corrida do Uber Flash, é o que é pra levar. Num motel, ó. A mulher já disse até a suíte. Pra levar pro motel, tá faltando barbeador no motel, é. Opa, tudo bom? Opa, Alexandre, né? É, esse é meu nome mesmo. Vamos começar então aqui, tá? Você pode abrir as janelas, por favor? Ah, mas é claro. Você tem aí também? Pô, não tenho não. Putz, salve. Caraca, mano, é o Chorão. Vocês precisam de um corre aí? Ah, brigadão, hein, cara. Pesqueira aí? Putz, não tem, mano. Fui roubado. Ah. Opa, galerinha. Vocês precisam disso aqui? Toma aí, pô. Toma aí. Esse... Um abraço pra vocês também. Tamo junto. Obrigado, valeu. Cara. Muito obrigado, viu? Toma aí, cara. É, cara, agora você vai trabalhar aí, tá? Que eu tô dirigindo. Sonhar o que ficou pra trás. Passou e eu não me voltei. I want you be free. Vai. I want you be free. I want you be free. Since your love is so free. I want you be free. I want you be free. Seu corpo suado e você por cima de mim. Quando eu te encontrar, é sequência de lovezinho. Olha que lugar bonito, olha. Lugar bonito, uma rodoviária aqui, olha.
Lugar bonito. Vê esse pau que dá pra uma boa guilhotina. Quiet when I'm coming home.